E aí, pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Thiagão do Exilo Games. Galerinha, é o seguinte, hoje estamos iniciando uma nova série no canal O Explorador, como já prometido para vocês, que eu ia trazer essa série e estou trazendo hoje, galerinha, tá? É uma série bem bacana, com história, uma história nova, tá? Conta a história de um personagem mais conhecido como Jack, ele é o Jack, né? E ele é um explorador da natureza, nato, né? Ele é um cara que gosta de aventura, gosta de se aventurar, experimentar coisas, fazer experimentos, né? E é um cara ao mesmo tempo que ele é solitário, mas esconde um monte de segredos da vida dele, tá? Que aos poucos a gente vai revelando aí, não vamos revelar tudo, eu já tenho toda a história contada, então tem muitos mistérios da vida dele, tem muitas coisas sinistras, coisas boas, coisas ruins, tá? Vai ser uma série bem bacana, tá? Aqui eu também estou englobando nessa série também coisas minhas, pessoais, que eu gosto. Coisas que vocês também gostam, vão ter sim, com certeza. E é uma série que vai ser mais uma aventura, um drama aventura, então vai ser bem bacana, galerinha. A gente vai fazer aproximadamente 50 capítulos, tá, da série. Esse é o primeiro, tá? E o cognome desse capítulo, já digo pra vocês, que é Construindo uma Fortaleza, porque é justamente daqui que a gente vai crescer e explorar a região e contar a história pra vocês. Nosso aventureiro Jack, o explorador Jack, que está perdido na selva, mas resolveu se virar na selva, né? A única coisa que eu posso dizer para vocês agora também da personalidade do nosso amigo Jack é que ele é um aventureiro, já falei, né? E também ele adora animais, então geralmente ele é muito protetor dos animais. Aí você não vai ver a gente quase matando animal, tá? É uma coisa que é muito bacana na série. Então vamos lá, vamos jogar e vamos conhecer mais o mundo de Jack, tá? O explorador. Estamos construindo aqui a nosso castelo. Por que que tá construindo uma castelo, galera? E por que que estou fazendo um castelo aqui? Porque é o seguinte, aqui é uma região que tem mar, né? Mar. Isso aqui eu demoli, galera, tá? Porque tinha um morro aqui, ó, um morro aqui enorme e tal, pau. E eu comecei a usar dinamite, demoli. E aqui também, galerinha, como tem mar e mar aqui, né? Aqui e também planta, então é um lugar que tem muito recursos naturais, então plantas, alimentos que também você pode comer, como peixe, né? Polvo, sei lá, enfim, né? Então é isso, galerinha, por isso que eu escolhi essa região. Ela tem uma vista maravilhosa, você tem uma vista quase 180, assim, dá pra você ver tudo que é pra cima, e é um bom lugar pra você construir o seu forte. E principalmente porque tá um monte de montanha em volta. Isso, galerinha, na vida real, já trazendo pra vida real, isso é importante. Se você realmente um dia precisar construir uma casa, ou uma mansão, ou um castelo como eu tô construindo, seria bom você construir perto de morro. Por quê? Porque no morro, galerinha, ele desvia dos ventos. Então o vento vem de uma forma bem forte, e como tem o morro não deixa o vento seguir com toda a força. Então uma parte da força é diluída quando ele bate no morro, né? Então por isso que no Brasil não tem muito tufão, tornado, porque tem muito morro, né? E o morro impede que o vento forma um furacão, né, por exemplo. Então protege bastante o terreno, tá? Beleza, galera, então vamos lá, vamos dar sequência, vamos continuar a construção do nosso castelo, que vai ser muito grande. Detalhe, galera, eu vou fazer construções, muitas construções no jogo, mas eu vou fazer construções baseadas nas coisas que a gente conhece, tá? Então, por exemplo, barco, castelo, enfim, monumentos famosos eu vou fazer em escala reduzida para ficar bem bacana e bem divertido, beleza? Eu já tava construindo, né? Beleza? Deixa eu só... Bacana. Então, vamos lá, eu fiz uma parada bem bacana aqui, vamos lá, eu tava aqui, ó. E aqui eu vou fazer a coisa já meio assim, ó. Já tá escurecendo, né? Bacana, ó. Ficou bem bacana, né? Eu fiz um corte, porque, galera, não ia ficar muito tempo aí você fazendo e o vídeo ia ficar muito longo. Ia ficar com quase 2 horas de vídeo, né?
Na verdade, já tá mais ou menos 2 horas jogando esse aqui, né? E olha como é que tá ficando bacana, a gente construiu mesmo. Galera, ainda não consegui descobrir como é que impediu os monstros de entrarem, mas a intenção vai ser impedir mesmo, a gente vai impedir os monstros de entrarem na no castelo, né? Vamos lá, tá ficando bem bacana, ó. Aí, ó, fizemos um... Já fizemos um castelo, né, galera? Ó, ficou bem bacana, né? Agora é o seguinte, ó. Eu vou fazer o seguinte aqui, ó. A porta vai ficar aqui, uma das portas, né? Do castelo, deixa eu... Beleza. São 3, né? A gente podia fazer aqui com 2, será? É, vou fazer com 2. Aqui tá bem... Não, ele tá torto. Como é que com 3? É, tem que ser com 3. Vou fazer com 3 mesmo, galera. Agora sim, ó. Tá bacana, hein? Deixa eu já pegar aqui a porta. Vou botar a porta de ferro. Oh, merda. Vou pegar a porta de madeira, ó. Bem que pode também ser uma porta tipo essa, né? Olha aí, ficou bacana, hein? Ficou bem bacana. Beleza, ó. Nosso castelo já tá basicamente, né? Ele tá meio estranho, mas a intenção depois a gente vai acertar essa parte aí, né? Vamos aqui agora, eu vou fazer o seguinte. Ai, meu Deus. O que que eu fiz? Ficou bem bacana mesmo, ó. Show de bola, hein? Olha aí. Olha a entrada. E o castelo agora, eu vou fazer a parte de cima, ó.
Olha aí, ó. Ah, ficou show de bola. Caraca, ficou muito show de bola. Vamos ver de longe. Olha isso, mano do céu. Ficou muito animal. Aqui ficou meio estranho, vou deletar. Ficou muito legal. Vou fazer do outro lado, são três, né? Teoricamente seria aqui, né? Um, dois, três, quatro, cinco. Seis. Quatro. Cinco. Vamos lá, que eu quero fazer certinho. Tem... Não dá pra fazer exatamente igual, né? Tô tentando aí fazer mais próximo, né? Do que seria, né? Mas ficou bem parecido mesmo. Ah, ficou faltando. Bacana, eu botei isso de matar mais um aqui, né? Bacana, falta só aqui o chapéuzinho, né? Ah, beleza. Então, aí, ah, falta aqui também. Beleza, aí ficou, galera, ficou bem bacana, hein? Vamos aí verificar, ó, olha aí o resultado, hein? Ainda vai fazer mais, né? Deixa eu só me posicionar do outro lado aqui pra gente poder ver. Mano, esse aqui ficou maior. Tô achando que esse ficou maior, deixa eu ver de lado assim. Eu acho que esse aqui ficou maior. Fazer simetricamente o negócio vai ser bem difícil, hein? Tem alguma coisa errada. Não tá deixando o mesmo tamanho. Beleza. Beleza, agora só tem que descobrir como não deixar os monstros entrar. Aí, galera, como é que ficou o nosso castelo, hein? Então, galerinha, com isso, vou ficando por aqui, tá? Quero agradecer muito aí pelas visualizações, pelas curtidas e pelos comentários. Amanhã a gente vai dar sequência aí, tá? Nessa série fantástica, O Explorador, galerinha. A primeira coisa que a gente tá fazendo é construir o nosso castelo aí para proteger contra os monstros, né? E olha como ficou bacana essa parada, hein, galera? Olha, ficou bem bacana mesmo, hein? E agora a gente vai construir, dar sequência e construir nosso castelo aqui. E eu vou descobrir uma forma de não deixar essas pragas aqui subir aqui, né? Então, galerinha, muito obrigado mesmo. Amanhã a gente tá de volta firme e forte. Valeu? Abraço a todos. Tchau!